Se você viu esse passarinho e achou que era um curió, olha, não te julgo. Mas esse aqui é o ferro-velho. E apesar da carinha parecida, são aves bem diferentes. Hoje você vai descobrir como ele se reproduz. O ferro-velho vive em casal e tem um comportamento super tranquilo. Durante a época de reprodução, entre setembro e janeiro, o macho canta baixinho para cortejar a fêmea. Bem diferente dos cantos potentes do curió. A fêmea escolhe um lugar bem escondido, geralmente em arbustos ou árvores baixas, e constrói um ninho em forma de cúpula com musgo, raízes e fibras vegetais. Tudo super bem camuflado. Ela põe de 2 a 4 ovinhos brancos com manchinhas. A incubação dura cerca de 14 dias, e nesse tempo o macho ajuda alimentando a fêmea no ninho. Depois que os filhotes nascem, os dois cuidam juntos da alimentação. Eles alimentam os filhotes com frutas pequenas e até insetos, para garantir o crescimento rápido. Com cerca de 18 dias, os filhotes já estão prontos para sair do ninho, mas continuam sendo alimentados por mais um tempinho. E aí, curió ou não curió? Agora você já sabe que o ferro-velho tem uma vida familiar intensa e organizada. Curte, compartilha e me conta. Você já viu um desses por aí?